Hoje eu quero te apresentar este apartamento localizado no bairro Bela Vista, o qual oferece muitas comodidades. O living é amplo e ainda conta com uma lareira, o qual traz um aconchego todo especial para o ambiente. Além disso, a vista é espetacular, proporcionando momentos de contemplação e relaxamento. Possui 3 dormitórios, sendo 2 suítes, o que é ótimo para quem busca privacidade e conforto. O prédio também oferece diversas facilidades, como elevador, portaria, salão de festas. E para quem tem carro, há 2 vagas na garagem, que é muito conveniente para uma região como essa. Você quer saber mais? Entre em contato agora conosco.